Aê, família, vocês querem vir mais fotos, então vai ser mais vídeo de acordo, certo? Bota a mão pro outro que tá na Batalha da Leste, sem maldade. Aí, o ataque do lateral. Tá vendo que agora eu já vou te matar. Eu vou ter que explicar que sua mente é lerda. Por isso, mano, quando o assunto é rima nessa vida, talento não herda. Vou ter que, mano, explicar pra todo mundo que mesmo sendo edição de trap, minha essência é de black. Não é porque o beat é trap que eu vou falar merda. Tio, cê tá entendendo, não, mano, que agora eu vou matando sua pessoa nesse momento, você tá ligado? Que eu falando nesse momento já vai virando. Até porque não importa, sua forma tem a disciplina. Um farol de lince é codeína, mas aqui cê não conta em rima. Uou, uou. Vocês estão pra chegar, geral, primeira vez na casa aí. Seja bem-vindo. Ele falou que o povo vai virando, mas você tá ligado que minha rima é rara. Cara, que você tá aproveitando pra virar, ele tá ouvindo aí, pode vazar pra sua casa. Aí, você não tá entendendo. Meu mano, você falou de trap, não fala merda. Só que você tá ligado, meu mano, que você falou de talento, só que aqui também é merda. Sabe, né, porque é meu mano, que agora eu te dou um pau. Você é aquele de MC que de, acha que é trap, só que fala gal, gal, gal. Tomar o pau, pau, ei, tá ligado, né, meu mano, que hoje eu bato sinceramente em você, na moral. Aê, família, barulho para esse primeiro round. Mano, mais barulho para esse primeiro round. Vocês ouviram assim, mas vamos ser juntos, por quem começou, barulho para a Clã. Pra um só com vontade, não gostou, palminha, barulho para a Clã. Começa! Mano, quem terminou? Começa! 30 segundos e volta pra gente vai ter terceiro. Vem geral que tá no ponto aí, vamos passar mais 35. Levanta a mão que vai cortar o cabelo no carioca. Eu mesmo, eu acho até hoje. Mostra pra ela se vai ter terceiro. Mano, é sim, briga. Na moral, eu te tiro um terceiro. E também tiro de você a seletiva. Ei, você não tá entendendo. Mano, quando eu tava vindo, eu nem sabia que ia ter isso. Mas você tá ligado, né, meu mano? Que agora eu faço aqui pro rap no compromisso. Aê, sabe, meu mano? Que eu sou o hip hop. Na moral, você vem por seletiva. Tá parecendo que é hip hop. Aê, sabe, né, meu mano? Que eu vou te bater agora em cima dessa sessão. Fiquei na sessão. Tá ligado, né, meu mano? Que hoje eu sou roxo, vou com o carvão. Ô, carvão! É o bolachão, de 50 centavos! É o Zomo! Rimando com o Apolo nessa instrumental. Sabe que aqui você já se fudeu. Falou que aqui você vai me dar um pau pau. Ganho com o crocadilho, eu perdi pro Peu Peu. Caixa. Vê que no momento que eu passo no freestyle, agora você vai perder nessa faixa. Falou pra eu virar, voltar pra minha casa, voltar pro lugar onde eu nasci. Só que você se fudeu que eu sou da Leste, minha casa é aqui. Tio, vai se fuder, seu comédia arrombado, cê sabe que cê vai perder. No freestyle que eu faço, meu mano, aqui você já vai desaparecer. Porque você é um cuzão, beat de funk, eu vou na sessão. Minha essência é de boladão, e quando cê rima, eles vêm boladão. Terceiro! Aí, sem maldade, bota a mão pro alto. Quem já comeu pão pro Mapanco aqui? Sem maldade, hein, rapaziada? Bicho, pão pro Mapanco, bisnaguinha. Joga a mão pro alto aí, pão sovado. Pão com carne moída. E aí, solta o bitão, DJ Carlinhos. Eu, DJ Cabeleira. Bom dia, meu irmão, pode falar. Joga a mão pro alto, DJ Degradê. Bom dia. DJ Degradê. DJ Cabeleira. E aí, DJ Degradê, joga a mão pro alto. Solta o beat. Não é pão de ouro, é pão de ouro. E aí, Mandar assim. Ei!
pro mal, então vamos arrancar a casa desse porquinho. Aí, sabe que ele é romano, agora chega aqui fazendo a rima sem esporro. Tá falando de pau, pau, peu, peu, qual é, mano? Cê tá gozando com o pau dos outros? Aê, não tô te entendendo, meu mano. Tá chamando o peu aqui pra essa conversa. Vamos resolver nós dois, porque hoje a sua rima aqui não vai embora. Ele tá gozando com o pau dos outros, isso que você falou, meu mano, rimando. Agora você tá à toa, e você tá gozando com a rima que é Doroche, depois que mandaram mais 44 pessoas. Meu mano, seja original, e mano, agora cê não assassina, porque cê vai expulsar o Apolo da minha casa. Então eu tô Maomé, de Meca pra Medina. Aê, ei, calma aí, que é 4 versus mano. E mano, meu mano, você não estronda, porque é Medina, cê não assassina. Se nessa minha rima, vai surfar na onda. Não é onda, porque você que chega aqui com rima com ira. Na moral, fala de Orochi, dá pra ver que é MC Melodia. Foi, foi intercalada, MC de melodia. Sabe que rima não representa minha raiz. É claro que eu sou MC de melodia, mas no pique das antigas melodias sou Luiz. Tio, cê vai morrendo, mano, contra Apolo. Você só faz drama, cê não rimaria direito nem se fosse advogado igual Luiz Gama. Não é advogado Luiz Gama, eu te bato. Porque cê sabe, meu mano, que chega agora só cê a minha rima no artefato. Porque cê falou de Gama, mas na moral, você quer que engana. Se for por parte de advogado, eu chego aqui pra você não passar na maldade. Ei, eu não vou passar na antena, mano, sabe que rimando agora eu aumento o volume. Até porque sabe que rimando contra polo, eu digo com a voz, cê só com o autotune. Cê vai perder a batalha, e dessa fita não vai sair imune. Porque na verdade, não é Luiz Gama, volta pra sua goma, sou faca de dois gumes. Mas tá ligado? E agora eu chego, minha rima estrondo. Com faca de dois gumes, que eu já arranco, te deixo com vários gomos. Aê, você não entende, né, meu mano? E agora é louco, aqui nessa sessão eu deixo você em vários gomos, contando pelo sua cabeça, quando termino no coração. Terminou na dicção, que você parou no instrumental e não conseguiu rimar. Meu mano sabe que a bola vai rimando nesse momento, cê sabe que eu já vou te matar. Cê vai cortar o álcool e gomo, meu mano rimando agora antes fosse. Porque de gomo cê só conhece bala, vai pra ganhar de rima, de certeza que aqui nunca tá doce.